fazendas caíram no Mercado Livre ou em qualquer marketplace, vem comigo que a gente vai falar um pouquinho do que você deve fazer, ou pelo menos do que você deve olhar e ponderar dentro do teu negócio para que isso não te pegue de surpresa e principalmente para que você evite que isso aconteça. Eu sou Alexandre Nogueira, sou o fundador da Universidade Marketplace. Hoje nós somos a maior consultoria em vendas em marketplace em toda a América Latina, inclusive dentro do Mercado Livre, somos a maior consultoria de todo o Brasil. Então vem com a gente agora, dá o teu curtir, deixa o teu like aí, ativa, né, inscrição, inscrever, pá, inscrever, depois ativa o sininho para você não perder nada do que a gente posta aqui. E vamos falar desse assunto que é chato, mas ele acontece e a gente tem que estar preparado para esse momento. Vendas caindo. Antes da gente falar do primeiro fator, é a gente falar de qual o ponto de comparação que você está utilizando. Muitas pessoas trazem, né, a queda nas vendas sem ter um ponto de comparação, sem saber com qual período que eles estão comparando com o quê. O que eu tô querendo dizer? Você é aquele cara que analisa a tua venda diária e fala na quarta-feira, meu Deus, as vendas despencaram. Se você faz isso, tá errado, porque a terça-feira normalmente vai ser melhor do que a quarta-feira. Os boletos aprovam ali. Então esse é o primeiro ponto. Cuidado com essa comparação dia a dia dentro do teu negócio. Se você quiser comparar uma terça-feira, compare com a outra terça-feira e de preferência com uma terça-feira do mês anterior que represente a mesma semana que você está comparando. O que eu tô querendo dizer? Se você vende muito para pessoas que são assalariadas, elas tendem a comprar mais logo após os pagamentos e tendem a comprar menos conforme o dinheiro acaba ou o dinheiro vai acabando. Normalmente a gente vê esse comportamento no quinto dia útil do pagamento e comportamento dentro do vale. Então são as melhores datas para quem vende para esse perfil de público. Automaticamente, eu tenho normalmente semanas ruins no final do mês. Não em todos os negócios, mas em muitos negócios. A última semana do mês tende a cair as vendas ali dentro. Então é importante, antes de começar qualquer fator de comparação, você entender o comportamento do seu mercado. Você pode fazer isso sim, utilizando as informações do seu negócio, deve entender, mas também você deve puxar seus concorrentes para entender se o cara tá conseguindo vender bem na última semana do mês e você não tá. Qual produto que tem puxado venda desse cara que eu poderia estar utilizando dentro do meu negócio? Então esse é o primeiro ponto. Trace esse padrão. É igual você comparar o Dia das Crianças com um período que não tem uma data sazonal do Dia das Crianças para quem vende brinquedo. Ou até mesmo você comparar o teu negócio durante o Dia das Crianças se você não vende nada para crianças. Naturalmente você vai ter uma queda nas suas vendas e a gente tem que estar preparado para isso. Ou uma desaceleração, depois uma nova atração, mas aquele momento isso vai acontecer. Então antes de mais nada, antes de você ir para um grupo perguntar, as vendas caíram por aí? Meu Deus, tal, tal. Cara, nenhum nicho é igual ao outro. Isso é um ponto muito importante, porque isso também é gerado pela demanda. Existem alguns pontos. Primeiro, tem menos pessoas comprando aquele produto naquele momento, você vai ter menos demanda. E aí a tua guerra é fazer com que a venda do teu concorrente caia mais do que a tua, porque ela naturalmente vai cair. Então você tem menos demanda. E aí você tem que usar estratégias, promoções, ads, etc, para não fazer a tua venda cair tanto. Ou focar em algum outro item também dentro da tua curva de produtos que pode se acelerar durante aquele momento. Outro fator também, o marketplace pode estar trazendo menos demanda para o seu negócio ou menos demanda para o canal de venda. Isso também é muito comum quando a gente olha para o marketplace. Por quê? Quando antecedem datas importantes como descontaço, como alguma campanha muito forte do Mercado Livre ou de outros canais, eles tendem a segurar o investimento em mídia paga deles. Isso naturalmente traz menos demanda para o canal. E essa demanda cai. Segundo ponto, grande ponto, é entender a curva sazonal do teu produto, tá? Quem é nosso aluno aí, quem já é nosso cliente da consultoria, sabe que eu falo isso em todas as minhas aulas de pesquisa de mercado e mostro isso para todos vocês. Não vou aprofundar agora porque é uma aula de uma hora e meia, então a gente está tentando trazer um vídeo um pouco mais curto com o conceito todo para vocês. Mas quando eu falo de sazonalidade, eu tô falando sobre verão, inverno, eu tô falando sobre brinquedo, eu tô falando sobre material escolar, eu tô falando sobre a alta da venda de produtos de autopeças, de autopartes no final do ano e começo do ano, perto das férias no meio do ano, porque tudo isso são datas que dependem de um fator externo para poder crescer as vendas dentro do canal. E depois, naturalmente, ele tem uma correção das curvas. Até numa das últimas aulas que a gente fez, a gente estava olhando a curva de bota de inverno. Ela caindo, né? Ela caindo, embora ainda com o volume de mercado considerável. Então é muito importante a gente aprender a analisar a curva sazonal. Você vai errar menos na compra, você vai errar menos nas contratações, você vai se precaver e tomar essa decisão com uma cautela maior na contratação, na escolha, nos produtos. Você vai errar menos em estar estocado para um momento que você não deve estar estocado. Então esse é um outro fator de extrema importância dentro do que a gente tem em queda nas vendas. Outro ponto importante
concorrente? Sim, seu concorrente pode ter sido mais esperto do que você. Ele pode ter sido mais agressivo, ele pode ter tomado uma outra decisão. Como é que você vai saber isso? Seguindo ele e analisando a venda dele. Eu costumo dizer que eu fecho o meu mês e o mês do meu concorrente. Então, mesmo se ele não fecha o mês dele, eu fecho o mês por ele. Pra eu entender se ele enxergou algo que eu não vi. Será que esse cara focou em algum produto que eu não tinha prestado atenção, que era um bom produto dentro desse cenário? Então, quando eu olho para esse jogo, eu tomo uma melhor decisão e eu tenho menos susto no meio do caminho. Outro fator importante quando a gente olha para queda nas vendas é o que você errou. Quando você começa a comparar um período de um mês com o outro, você começa a entender que, cara, acabou o meu produto, não tem mais aquele estoque. E aquele produto, ele representava a minha curva A, então no mês passado eu vendi 15 mil reais dele, esse mês eu vendi 10. Não é porque o mercado fez nada disso, é porque você não comprou corretamente ou algo aconteceu e você perdeu 5 mil reais de venda. Então, mesmo que outros itens tenham crescido, eles precisam somar mais do que 5 mil reais em vendas para superar essa queda nas vendas. Então, quando você olha para esse cenário, é muito importante você ter clareza, você ter frieza, você ser racional, utilizar ferramentas que te ajudem nesse aspecto para que você possa tomar as decisões corretas, para que você possa analisar o que aconteceu dentro do teu negócio e ao mesmo tempo tomar uma decisão correta se for uma estratégia de mercado que tem que ser mudada. É isso, a tua venda não cai porque ela cai, não cai porque o Mercado Livre ou o Marketplace está querendo te boicotar. Ela cai muito provavelmente e normalmente por ações do mercado, ações e tendências, demanda, ações que você mesmo colocou pro seu negócio. E se você quiser saber mais sobre isso, se você quiser aprofundar isso, vem bater um papo com a gente. O link tá aqui embaixo. São mais de 270 empresas em consultoria com a gente. Então vem bater um papo conosco, a gente auxilia até nessa pesquisa de mercado e na nossa consultoria. Tem treinamento, tem um monte de coisa. Mas com isso daqui que você já tirou de insight, você já pode olhar pro seu mês e falar, cara, será que eu tô errando? Será que é só um comportamento de mercado? E aí vai pra cima buscar informação para você dar menos sorte. O mercado tem muita gente dando sorte e você não pode ser mais um cara dando sorte. Então, quanto mais você estudar e aplicar o que você aprender no caminho correto, você deixa de dar sorte e começa a ter resultado por causa das suas ações. Então, vamos junto acelerar. Grande abraço e até mais.